20. Olha, mais ou menos. Ah, alcançamos juntos. 5 quilômetros. 5 quilômetros. Faltam quantos? 3. 6 quilômetros. E ainda consigo acompanhar a mãe. Como é que tá aí? Bem. Faltam 2 quilômetros só. Dá pra ir? Então foi. Vamos, 7 quilômetros. Vamos, vamos. 7 quilômetros. Chegar na mãe. Cadê a mãe? Cadê a mamá? Perdi. Achei. Sete quilômetros, como estás? Cansado. Vamos lá. Último quilômetro. Último gás. Vamos lá. Vamos, vamos. Agora não sabemos quem ganhou a corrida, se foi Sandra, se foi Rodrigo, estamos vendo aqui no Fotofin, quem será que ganhou?